Tá aí uma moto que eu teria, ó. Quentinha, acho que essa é das novas. Colocou o kit de correia da WGK. Faz nem barulho. Mudou o banco. Esse banco aí eu achei feio, mas deve ser confortável. Ah, quentinha é brita, viu? O bicho olhando no retrovisor procurando. Deixa eu ver qual modelo é esse. É o modelo novo. Tá fazendo um barulho estranho ela.